Rapaziada do canal, começa mais um videozão pra vocês daquele modelo. Demorou? Peço a vocês aí que se inscreva no canal, deixa aquele like. Hoje o conteúdo vai ser diferente, hein? Demorou? Aí, rapaziadinha, hoje o videozão vai ser nela, hein? Trem Evolutivo. Acompanha aí, assiste até o final. E hoje o videozão vai ser doido, hein? Acompanha aí. Só o salve aí. Calma. Olha o salvinho. É nóis, meu bom. Olha o Brianzinho aí, ó. Banguelo da Preta. Aí, ó. Acompanha aí, hein? Thank you.
cana no calcão. Pra que calma o bicho depois do pé vim. Vai no chão, bota o seu corpo no chão. Ao comando da tropa, bota o chão.